Um jovem de apenas 19 anos foi preso, acusado de agredir a esposa que está gestante. Ele nega e disse que estava apenas se defendendo. Vamos entender na reportagem. Este homem que você visualiza nas imagens de André Rezende, aqui no Sisc Parque do Lago, tem apenas 19 anos de idade. Trabalha e mora em Nossa Senhora do Livramento. Ele foi preso no início da noite deste domingo, tudo por conta da agressão à sua esposa. Vizinhos ouviram todo o barulho, todos os gritos e discussões e acabaram acionando a equipe da Polícia Militar. Ele não tem passagens policiais, foi encaminhado aqui para o Sisc Parque do Lago, onde é registrado o boletim de ocorrência pela equipe da Polícia Militar. Primeiro que ontem ele ficou bravo comigo, porque ele não queria que eu fosse na casa da minha mãe. Mas eu fui. Mas aí tá. Aí hoje eu vim pra casa, pra fazenda de volta. No que eu cheguei lá, não achei ele. Aí eu fiquei lá com a minha irmãzinha e o meu irmão foi embora, foi me levar. Aí nisso ele chegou de carro. Aí no que ele chegou, tinha um monte de vasilha na pia suja, né? Eu fui perguntei pra ele assim sobre as vasilhas, porque tava sujo e tudo mais. Ele não gostou e saiu xingando. Aí nisso eu fui atrás, né? E ele já veio enforcando e socando o cotovelo assim, na minha barriga. Aí eu abaixei assim no chão, apertando a barriga. Aí minha irmãzinha viu e veio e gritou com ele pra ele parar. Aí ele pegou o carro e falou que ia na casa do meu pai, fazendo não sei o que, que eu não escutei o que ele falou. E aí ele saiu. Nunca foi agressivo? Não, nunca. Pelo menos no começo não era. Nem no namoro, nem no começo do casamento, nada. E o que aconteceu lá que gerou essa discussão? Ela tá gestante. Você bateu na barriga dela? Não. O que aconteceu? Ela já falou, eu vou repetir. Você não quer nem se defender? Não. Ah. Ela disse que ela tá gestante de 4 meses e você bateu foi logo na barriga. Maria, meu Deus do céu. E ela que veio pra cima de mim. E eu só segurei ela. E ela tá dando de olhada em mim, põe o joelho assim. Um homem, 19 anos. A moça também uma jovem, grávida. Segundo ela, ele tentou bater na barriga dela. Deu um soco na barriga dela. Foi aí que tudo iniciou. As discussões, os gritos, até a polícia ser acionada. Com imagens, André Rezende. Apoio técnico, Valdemir Guimarães. Serginho Lapada, para o SBT Comunidade.